vocês? Meu nome é Camila Fonseca e sejam todos bem-vindos ao canal. O vídeo de hoje é sobre um tema que todo mundo adora, que é comprinhas. Se você já gostou do tema desse vídeo, deixa aquele joinha aqui embaixo pra mim, que isso ajuda muito no desenvolvimento do canal e dos próximos vídeos. E também saber se vocês estão realmente gostando desse tipo de vídeo. E se vocês gostarem, eu trago mais desse tipo por aqui. Se você é novo ou nova por aqui, seja muito bem-vindo. Não se esqueça de se inscrever no canal clicando nesse botãozinho vermelho aqui abaixo do vídeo e tocando no sininho para ativar as notificações. Então chega de blá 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 e bora pro vídeo. Então, meus amores, o primeiro item que eu vou mostrar para vocês é esse copo aqui. Esse copo, ele tem a capacidade de 600ml, tá? Ele é tipo aquele de cafeteria americana. A tampa dele fecha muito. Essa parte aqui remove, tá? O segundo item que eu vou mostrar pra vocês é esse copo aqui de gatinho. Tinha ele, acho que rosa, verde e preto, tá? Esse aqui tinha de várias cores lá. Tinha verde água, preto, tinha liso. E esse copo aqui também tem capacidade de 600ml. Ele vem com canudo. A tampa dele também fecha muito bem. Um item que eu vou mostrar aqui pra vocês é minha nova paixão aqui de casa, eu não paro de usar elas. Que são essas duas xicrinhas de vidro. Tá? Ela tem capacidade de 160ml. O próximo item é esse saco aqui de xicrinha. Tá? Comprei essa tesourinha aqui. Essa tesourinha é daquelas que tem... Ela tem um recorte, né? Zigue-zague. Maquiagem boa e barata, ela mesma, tá? Primeiro, eu vou mostrar pra vocês essa faixinha de cabelo aqui, tá? Ela tem um lacinho. Esse lacinho tem tipo um arame dentro. É pra você colocar no rosto, assim, pra prender o cabelo pra trás, quando você estiver fazendo maquiagem. Eu comprei também esse tônico facial. Ele é da Fenza. Foi R$4. Comprei esse demaquilante da Fenza. Comprei também lá esse adstringente. Como o meu demaquilante já estava acabando, eu resolvi comprar esse aqui da Playboy para poder testar. Tá? Ele é demaquilante em gel e ele tem 30 gramas. Comprei esse batom aqui da Playboy. Ele é um nude bonito. Mostrar aqui pra vocês. Eu gosto muito de batom nude e ele é mate. É esses lip balm, assim. Esse aqui, ele tem cheirinho de uva. Tá, já tá até quase no seu fim. Esse kit de esponjinha. Tá faltando uma aqui que eu tirei pra poder usar. Vem com 6 esponja queijinho. Tem também esse lip tint da Fenza, tá? Vou mostrar aqui pra vocês. Deixa eu virar pra cá. Esse batom vinil, tá? Aqui no rótulo não tá dizendo a marca, mas eu vou deixar aqui abaixo do vídeo pra vocês. Esse batom vinil, ele tem uma cor linda. Tem essa cor aqui, esse batom vinil. Ele fica lindo na boca. Comprei também esse batom vinil transparente, que é pra você passar por cima de qualquer batom que você tiver. É esse pincelzinho de maquiagem aqui pra esfumar. Bom, pelo menos eu acho que é pra esfumar, né? Creio eu que seja pra esfumar, tá? Ele é meio chanfradinho. Parece ser do All Fiber, é bem macio ele, tá? Eu comprei esse pó compacto da Fenza. Ele é a cor 3, tá? Que é a minha cor. Deixa eu abrir aqui pra vocês verem. A embalagem é bem bonita, ó.
comprei também essa paletinha aqui pra preencher a sobrancelha. Ela vem com a cerinha e a sombra. Esse pincelzinho chanfrado aqui, ó. Esse pincelzinho chanfrado. Ele é muito bom, tá? Eu já usei ele, ó. Vou mostrar o pigmento da sombra pra vocês. Tá? Passar mais um pouquinho aqui, ó. Bem pigmentada. Também é da Playboy. É sombra em gel. Até um pouquinho saindo aqui. Olha. Olha essa sombra. Vou passar aqui pra vocês verem. Sai um pouquinho aqui na borda, então a gente aproveita, né? Olha o brilho dessa sombra, gente. Essa cor aqui é a número 5. Tá aqui no fundo, tá? Não sei se exatamente é essa cor. Mas ele é um cobre, tá? É exatamente essa cor que vocês estão vendo, tá? Cobre água. Nossa mãe, não sai, pô. Agarrada aqui no dedo. Gente. Ela não transfere, ó. Pouca coisa. E comprei também, sim, essas quatro sombrinhas. Elas são sombra em pó cristal da Playboy. A cor aqui que tá dizendo, deixa eu só conferir. É isso mesmo. A número 5, aqui do ladinho. Número 5. Número 6. Número 4. E a número 3, tá? Vou abrir aqui pra vocês. Começar do menor pra maior. Essa aqui é a número 3. Nossa! Nossa, mamãe! Olha esse brilho! Gente, eu tô chocada. Olha a tampa. Olha esse brilho! Vou pegar aqui. Olha isso! Olha isso! Vamos passar aqui. Gente! Que é isso? Olha! Eu acho que esse aqui é tipo asa de borboleta que fala, né? Número 4. A número 4 é uma dourada. Pega aqui da tampa, né? A gente não é boba nem nada. Passa aqui. Olha isso. Que brilho é esse, Brasil. Agora a número 5. A número 5 é tipo um roxo, faz um roxo. Não dá pra vocês verem bem. É quase um roxo. Vou pegar aqui um pouquinho. Vamos passar aqui em cima. Olha ele aqui. Essa aqui é quase um tom de roxo, tá? Vou pegar mais um pouquinho aqui pra vocês verem. Misto de roxo com grafite, não sei explicar bem. A número 6. Oh. É tipo um. É tipo um marrom. Chega a ser um cobre, não. Vou pegar aqui, ó. Passar aqui embaixo pra vocês. Olha essa cor. Brasil.
Olha isso. As cores das sombras estão lindas, ó. Essa daqui é em creme. E essas daqui são em pó, tá? Então, meus amores, deixa eu contar pra vocês que lojinha maravilhosa é essa que eu descobri lá no centro de Caxias. Essa lojinha é a Alfa Bijuteria. Ela fica na Avenida Nilo Peçanha, 245A, ao lado do Ragazzo, de frente pra Drogaria Venâncio, tá? É uma lojinha pequena, mas ela tem uma infinidade de coisas. Além dessas aqui que eu mostrei pra vocês, tem brinco, tem quadrinhos pra você botar na sua cozinha, na sua casa. Tem copos, de outros modelos de copos de plástico. Tem material de escritório, tipo borracha, lápis, lapiseiro. Material escolar, de um modo geral, né? Tesourinha, igual essa que eu mostrei pra você, tem outro modelinho lá. Bloquinho, post-it, tem uma infinidade de coisas lá. Vale super a pena conferir. Qualquer dúvida que vocês tiverem, vocês podem estar deixando aqui abaixo do vídeo, nos comentários, que eu vou estar respondendo todo mundo, tá? Se vocês gostaram de alguma coisa que eu mostrei pra vocês e querem ver resenha aqui no canal, é só deixar também aqui nos comentários que eu vou estar respondendo todo mundo. Ah, e não se esqueçam de me acompanhar pelas redes sociais, são essas que estão aparecendo aqui ao lado do vídeo. Sei lá, eu posto dicas no meu dia a dia, coisas que vão acontecer aqui no canal, tá? Então é isso, meus amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Mega beijos. E até o próximo vídeo. Tchau!